Olá pessoal, tudo bem com vocês? Olha onde a gente está hoje. Estamos bem distante de casa. Hoje a gente veio aqui, veio eu, Paulo, Paulinho e Cris. Viemos para plantar semente de capim. É aqui é um lugar que foi roçado agora há pouco. Já é dentro do cercado. Só que era uma parte onde não tinha capim. É uma ladeira, um penhasco mesmo. Aí esse ano o Paulo resolveu plantar o capim, porque a gente ia estar sempre cuidando do cercado e essa parte aqui ia ficar só saindo mato, porque não tem capim. Aí aqui Paulo já veio com Paulinho e já plantou o capim de rama junto com milho. Em outra parte, eles plantaram feijão de rama, que a gente chama também de feijão pardo ou feijão verde. É na parte, uma partezinha que aparenta ser mais estrumada a terra, foi plantado com milho. A outra parte que fica no lugar mais alto, que parece ser mais fraquinha, aí a gente plantou feijão pardo. E no meio do feijão ou do milho e do capim, que no caso aqui é braquiara, plantou a semente do capim, que também é um tipo de braquiara diferente. Aí, se a gente não fizer isso, como aqui é bem ladeirado, não vai fechar a terra, não vai fechar a terra, vai encher de mato e a gente vai ter que estar sempre limpando, roçando. Aí a gente tá fazendo esse plantio dessa forma para ver se diminui a luta, né? Porque a luta já é grande demais. O que a gente puder fazer para diminuir o nascimento de mato, para ter que estar fazendo todo ano, aí a gente já sofreu muito, né? Já levou uma lapada boa, da vida aí, e a gente vai aprendendo com a natureza, né? A gente viu que se a gente plantar distante, porque, ó, a semente do capim, ela é muito cara, muito cara, muito cara. A maioria dos pedacinhos de cercado que a gente tem, a gente fez arrancando. A gente arranca, por exemplo, dentro do roçado, onde nasce o capim que não é para ser lá, e a gente arranca, arranca, faz os feixes e traz e planta dentro do cercado, onde é para ser o capim. Aí, essa parte aqui, como o inverno não tá sendo um inverno regular, eu acho que assim, de todos os invernos que eu já vivi, esse é o que está sendo mais diferente. Assim, a chuva chove um dia, passa 5 dias, 8 dias sem chover. Por exemplo, hoje aqui a gente está trabalhando, mas a terra já está praticamente seca. A gente está plantando na esperança de Deus mandar uma chuvinha e chegar o capim a nascer. Mas ó, aqui, ó. O que a gente plantou, o braquiara ramador que a gente arrancou de dentro do roçado para plantar aqui. Algumas folhinhas estão saindo verde ou permanecendo verde. A maioria das covas tá seca, seca, com um aspecto de morto mesmo. Nessa parte aqui, a parte que é mais fraquinha, que a gente plantou o feijão sempre verde, em alguns lugares nem nasceu. Mas falhou muito mesmo. E vejam só, ó, no lugar que é mais na sombra, o capim já tá mais verdinho. Mas a chuva tá muito, muito irregular. O inverno tá bem, bem difícil mesmo para quem trabalha na agricultura. A gente mesmo plantou uns pés de laranja aí, só Deus, viu? Depois que a gente plantou, levantou o tempo, não choveu mais. E a gente já tá com medo que a gente vá perder esses pés de laranja que a gente comprou. Mas assim, infelizmente a gente não pode ficar cruzados os braços, a gente tem que estar trabalhando e acreditando e pedindo a Deus que tudo vai mudar, o inverno vai ser bom e a gente vai lucrar o que a gente está plantando e o que a gente vai plantar ainda. Cris, aqui essa parte ela já terminou, mas Paulo, porque a gente não vai plantar até lá no topo, não. Porque quanto mais a gente sobe, mais seco fica a terra, mais fraco fica. Aí a gente vai descer e vai plantar lá embaixo. Se Deus permitir, nesses dias vai estar ali, ó. Vai estar igual aquele cercadinho do outro lado. Tudo verdinho. A gente já vai estar
lucrando feijão, a gente já vai ter lucrado, tá lucrando milho, e o capim vai estar saindo, vai estar tão bonito quanto aquele. A gente tem que sempre acreditar em dias melhores, não é verdade? Se a gente acreditar que a coisa vai dar, não vai dar certo, que tudo vai ser negativo, realmente as coisas vai acontecer de forma negativa. A gente tem que estar pensando de forma positiva, trabalhando todos os dias e acreditando em Deus que as coisas vão melhorar, que tudo vai dar certo. Ó, Paulo já tá lá embaixo, que ali tem um córrego. A gente plantou desse lado e agora a gente vai plantar do outro lado. Do outro lado é mais na varginha, mais baixo, né? Não é vagem, não. É mais baixo. Aí tá um pouquinho mais molhadinha a terra. Aí a gente desceu para lá. Olha, a gente chegou aqui tão cedo, vocês nem imaginam. Mas, ó, esquentou demais, esquentou demais. Olha, eu acho que tá uns 200 graus. Porque só pela misericórdia de Deus, eu tô aqui, ó, debaixo da sombrinha desse pé de jaca, para poder fazer esse vídeo para vocês. Porque, assim, sempre que a gente tá fazendo, trabalhando aqui, eu gosto de fazer um vídeo para mostrar a nossa rotina do dia, para que vocês vejam de perto como é a nossa luta. E aqui, ó, a gente não tá reclamando, viu? Nossos vídeos não são de vítima, de vitimismo, não. A gente quer mostrar a nossa realidade. Claro, tem altos e baixos, mas, assim, sempre feliz, sempre agradecendo a Deus por tudo que Ele nos dá, por cada amanhecer, pela nossa saúde, pela nossa força de estar de pé todos os dias para trabalhar. E ó, essa parte aqui já tá mais verdinho o milho, já tô vendo por ali uns pezinhos de feijão, e eu acredito sim que nós vamos lucrar e vamos lucrar muito. Deus manda e manda no tempo certo. Eu vou descer por ali, vou lá pro outro lado. Veja o céu como é que tá. Aberto, as nuvens, poucas nuvens no céu, mas tá um caldeirão. Mas se Deus permitir, nesse dia vai estar chovendo aqui. E em todos os lugares que precisam, né, de uma chuvinha para plantar e para colher. Tudo no tempo certo, tudo no tempo de Deus. E vou descer ali. Ah, se eu pudesse, eu ficava aqui debaixo dessa sombrinha por muito tempo. Mas eu tenho que descer para ajudar Cris, Paulo e Paulinho para a gente terminar. A gente trouxe uma quantidade de semente e a gente tem que plantar. Porque se a gente não adiantar hoje, amanhã vai ter mais trabalho para a gente fazer. Então, ó, que imagem linda. É muita, muita, muita vegetação aqui de um lado e de outro. A gente sabe que a gente tem que ter o cercadinho para criar os nossos bichos, mas também a gente tem que estar preservando também a natureza. Essa parte aí embaixo foi Paulo que deixou, não cercou, para poder o bicho não estar andando por dentro, para ter um pedaço da vegetação, né? Que a gente precisa também que a natureza, cuidar da natureza para que ela também dê um retorno para a gente. E ali, ó, ali embaixo é um córrego danado. Um córrego é sinal que há algum tempo atrás já teve muita chuva que desceu por ali, assoreando tudo, e que agora, com a escassez da chuva, cada ano que passa, essa grota que as grandes chuvas causaram tá fechando, fechando, a terra vai descendo e vai preenchendo o espaço que antes era água que passava, muita água, muita água. As pessoas, principalmente as pessoas com mais experiência, com mais tempo de vida, que a gente falou que sempre fala que chovia muito, ó, essa parte ali embaixo era córrego, córrego, e assim corria água de inverno a verão. E agora, em pleno inverno, tá a maior sequidão. Muitos, muitos anos de pouca chuva, de inverno curto, escassez de chuva. E então o cenário é esse, né? Terra seca, mesmo no inverno, ó. Vejam como é que tá a terra. Tá encaliçada mesmo. Mas aqui estamos, plantando e acreditando em dias melhores. E ó, ainda tem muita coisa pra gente fazer ali em cima, hein? É penhasco, é cheio de pedra. Mas a gente vai colocar em cada brechinha uma covinha de milho, de feijão, uma toceira de capim ou um punhadinho de semente. E a gente tem que estar se desenhando aqui, desenhando um outro cenário
acreditando em dias melhores e vamos que vamos, porque deixa eu descer para ali, porque tem muito, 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 muito para plantar. E ó, nesse ladinho aqui já tem os pezinhos de capim sempre verde, miã. Por ali eu já tô vendo que tem um lugar que Paulo plantou já uns pezinhos de milho, um pé de jerimum. Esse pé de jerimum vai botar muito por aqui, por esse córrego aqui. Ele vai subir por cima dessas pedras e vai produzir muito, muito, muito jerimum pra gente. Ó, como ele tá verdinho, é um milagre, porque tá seco, seco, seco. Mas como aqui é um córrego, acho que mantém sempre uma friezinha e ele se mantém aí firme. Descer por ali, ó. Ainda tem essa parte aqui todinha que a gente pretende plantar ainda hoje, antes da gente ir para casa. Acho que a gente vai ficar aqui até umas meio-dia, 11h30, meio-dia. Cris trouxe uma jaca, nós trouxemos umas garrafas d'água. E quando a gente não aguentar mais, a gente corre para casa. É luta, é luta. Os cachorros vieram com a gente. Estão por ali, ó, deitados na sombra, esperando a hora da gente ir. Eles dormem aqui que nem parece que tem gente trabalhando perto dele. Paulinho, Cris e Paulo estão cavando e Paulinho tá plantando. Eu vou aqui plantar também mais Paulinho pra gente adiantar. Deixa eu mostrar a vocês aqui a semente que a gente tá plantando. Já teve ano que a gente comprou uma semente ruim. Plantei mais de saco e não nasceu nada. Essa aqui a gente tá na esperança de ser uma semente boa, nascedeira, que a gente não tenha tanto prejuízo, tanta perca que nem a gente já teve. Vamos, deixa eu adiantar por aqui. Agora, já voltando para casa, só Deus sabe o calorão. Veja o que eu encontrei aqui, um ninho de ferreiro. Olha, a gente vai subir essa ladeira todinha, ó. Aquele caminhozinho que tem lá na frente, a gente vai subir até por depois daquelas palmeiras, ó. Lá longe, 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 longe. A gente plantava no roçado ali no dentro do cercado, bem distante, ó. A gente já fez aquele percurso, a gente veio lá de longeão, distante, distante, distante mesmo. Logo cedinho a gente acordou, tomou café e desceu. Fez esse percurso e fomos trabalhar lá onde eu estava gravando esse vídeo para vocês. E agora a gente tem que fazer esse caminho inverso. Só que de manhã, quando a gente desceu, tava friozinho, tanto que a gente molhou as calças, a bota de Paulo chega encheu d'água aqui, ó. Tava cheio de sereno, de orvalho nesse capim. E agora a gente tá voltando, tá seco, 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 quente, quente, que só pela misericórdia. Deixa eu ver se tem um ovinho aqui nesse ninho de passarinho. Eu acho que ele tá brabo com a gente, vendo a gente aqui. Mas também ele fez bem baixinho, mas vamos embora, não vamos incomodar eles não, porque a gente tem muito, muito, muito que andar ainda nessa ladeira aqui. Que ladeira, viu? Que ladeira, mas também esse cenário. Vejam que imagem linda, linda mesmo, ó. Isso é um forgão de Deus, olha. Imagem, imagem linda. E assim, vamos ficando por aqui, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do nosso conteúdo, do nosso vídeo. E assim foi um pouco da nossa rotina de hoje. Vamos subir essa ladeira para casa, vamos chegar exausto, cansado e morto de fome. Mas graças a Deus que nos deu saúde para a gente poder trabalhar e cumprir com as nossas obrigações. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Não esqueça de deixar o teu joinha aqui no vídeo. Tchau, tchau, pessoal. Fiquem com Deus.